Gente, tudo bem? Muito boa tarde. Nós estamos com uma pessoa online, mas depois vai aparecer mais gente. Esse é o nosso 14º Colecionando Histórias. Muitos de vocês aqui já me conhecem. Eu sou Elo Carreiro e a gente faz o Colecionando História numa quinta-feira, exatamente para lembrar o nosso projeto de iniciação científica, que montava uma tenda literária na Praça dos Ex-Combatentes e que fazia mediação literária junto com a comunidade, além de investigar com a comunidade que relação aquelas pessoas possuem, né, com a leitura e com a literatura de modo geral, né? Então, sejam todos e todas muito bem-vindas. E hoje nós temos uma convidada especial que vai se apresentar agora para vocês. Boa tarde, eu sou Maria Luísa Furlim Bamp, trabalho na Faculdade de Formação de Professores da UERJ, no SENAI, como coordenadora acadêmica, minha formação em psicologia e pedagogia, e trabalho com narrativas de formação de professores. É um prazer enorme estar aqui com vocês, obrigada pelo convite, Elô. As duas colecionadoras de histórias que estão presentes agora, a Elô e a Tatiane Abreu, para compartilhar histórias com todos, todas e todos que estão aqui participando e nos vendo por essas janelinhas. Obrigada. Olá, boa tarde, tudo bem com vocês? Meu nome é Tatiane, sou bolsista de estágio interno complementar e é um prazer enorme estar aqui com todos vocês essa tarde. Gente, o livro que eu vou compartilhar a leitura com vocês hoje é esse aqui, ó. O título dele é O Tupi que Você Fala. O autor é o Cláudio Fragato. Seu ilustrador é o Maurício Negro. Aposto que você sabe falar tupi e eu provo aqui. Você entende quando dizem guri, jacaba ou jabuti? Sabe que bicho é quando falam sagui, tamanduá ou siri? E sucuri? Jacaré, capivara, arara, urubu, tucano, paca ou tatu? Sabe que fruta é se falam caju, guaraná, pitanga ou maracujá? Sabe o significado da palavra abacaxi? Então, tudo isso é tupi. Também é tupi, samambaia, sabiá e paçoca, ipiranha, taquara, perereca, taturana e peteca. Você entende quando falam pororoca ou cara de boboca? Se falam saci, você sente um arrepio ou escuta um assobio? Viu como você entende tudo, sim, senhor, sem precisar de tradutor? Você falava tupi e não sabia, mesmo falando todo dia. Comendo pipoca ou amendoim, você é um pouco curumim. Espero que tenha gostado da história de hoje. Boa tarde.
O livro que eu escolhi é esse, do Walter Benjamin. Rua de Mão Única, Infância Berlinense, 1900. Por que que eu escolhi esse livro? Porque, na verdade, ele conta as memórias de infância e também por conta da imagem do Flaner, que é aquele olhar poderoso que capta as ruas, as ruelas, as vias, que não são vias de mão única. São muitas vias que levam às praças, que dão acesso às pessoas, que as pessoas se encontram com a praça. A praça que sentimos tanta falta da tenda das leituras, do Colei, né? E outro motivo também, de que ele nos apontava lá em 1900 que a modernidade estava deixando de dar importância à experiência e às trocas. Intercambiar experiências é o que o Colei faz a partir das histórias, das narrativas e da cultura oral, histórias, poesias, narrativas, não na tenda agora, saberes, culturas, culturais, compartilhando nossas histórias. Então, o livro que eu escolhi, como eu já mostrei, é esse, do Walter Benjamin, e eu escolhi para ler para vocês a narrativa Livros para Rapazes, que é na página 81. Eu vou ler para vocês. Espero que vocês gostem. Biblioteca da escola. Eram distribuídos nas primeiras classes. O diretor da turma dizia o meu nome e o livro começava o seu trajeto. Sobre as carteiras, uns passavam ao seguinte, ou então pairava sobre as cabeças, até chegar a mim, no caso, eu. As folhas traziam as marcas dos dedos que as tinham virado, sobressaía em cima e embaixo, estava sujo. Mas a lombada é que deve ter... As duas capas estavam desencontradas e o topo de corte do livro formava escadinhas e terraços. Mas das folhas pendiam como verão tardio, dos ramos das árvores, os tênues fios de uma rede, na qual, em tempos, quando aprendi a ler, me deixei enredar. O livro estava em cima de uma mesa, demasiado alta para mim. Eu tapava os ouvidos enquanto lia, mas já tinha ouvido contar histórias assim, em silêncio. Não as do meu pai, isso não. Às vezes, quarto aquecido, o redemoinho de neve a cair lá fora me contava histórias em silêncio. É verdade que nunca consegui perceber bem o que ele me contava, porque muita coisa nova se metia sem parar em grande quantidade entre a matéria já conhecida. Mal eu me tinha ligado mais íntima a entregar a um outro, que de repente o invadia. Mas agora tinha chegado o momento de seguir no redemoinho das letras, as histórias que me tinham fugido à janela, as terras distantes que nelas encontrava envolviam-se com os flocos em jogos familiares, umas com as outras. E como a distância, quando neva, já não nos leva para longe, mas para dentro. Babilônia, Bagdá, Aco e Alasca, Tronço e Transvaal estavam todas dentro de mim. O ar ameno das
dos calhamaços que a impregnou tão irresistivelmente no meu coração, que esse permanecia para sempre fiel a esses volumes usados. Ou seria uma fidelidade a outros, mais velhos e mais difíceis de encontrar? Aqueles livros maravilhosos que só me era dado títulos tinham. Eu não sabia, só sabia que eram livros há muito desaparecidos, que eu nunca mais tinha encontrado. Mas agora estavam no armário, que eu, ao acordar, sabia nunca ter visto antes. No sonho, o armário e livros não estavam arrumados de pé, mas deitados, e no canto das tempestades trovejava neles. Se abrisse um, seria levado ao seio da trovoada, onde um texto instável e encoberto se nublava prenhes de cores. Eram cores borbulhantes e fugidias, de um animal abatido no matadouro, inomeáveis e pesados de sentido, com essa cor roxa, eram os títulos, cada um dos quais me parecia mais estranho e, ao mesmo tempo, mais familiar do que o anterior. Mas, antes de me poder apoderar de qualquer um deles, já estava acordado, sem ter nem sequer tocado em sonhos dos meus livros velhos de rapaz. Essa é a história das memórias de infância de Walter Benjamin, da biblioteca de... Olá, gente, boa tarde. Eu estou com um micro problema de áudio. Enquanto eu estou falando, coloca aí, só para eu ter certeza absoluta, se vocês estão me ouvindo, que a Mari, que generosamente sempre controla o nosso estúdio, vai dizer, vocês estão me ouvindo? Eu hoje, né, não consegui escutar de tudo o texto que as companheiras trouxeram, mas eu sei que Maria Luísa trouxe um texto maravilhoso. E Maria Luísa, né, é uma amiga que eu gosto muito, tenho muito afeto por ela. Obrigada, Maria José, pelo sim. E a gente vem construindo e pensando muitas coisas juntas. É uma pessoa com a qual eu quero cada vez mais criar proximidade. E a gente se conheceu pela Virgínia, uma amiga minha que fez doutorado comigo na mesma turma. A gente era da mesma turma, embora não fôssemos do mesmo grupo. E Tati também trouxe um texto indígena aqui, é maravilhoso. Tati é uma bolsista exemplar, que eu estou com muito orgulho de tê-la provisoriamente também como parte do Colei. Inclusive, Tati, enquanto você estava aí, a gente bem viu o Isaac dando uma passadinha. Isaac, estou deixando aberto o convite para você. Mas vou compartilhar com vocês uma leitura que eu nunca tive coragem de fazer em público. E vou dizer por que eu nunca tive coragem de fazer em público, porque ela requer um ritmo que é muito desafiador. Mas eu sou apaixonada por cordel. Não sei aí se vocês gostam de cordel. Então, assim, o nosso querido Renato Cardoso, do Diário da Poesia e da revista Entre Poetas e Poesias, tem um cordelista maravilhoso que é o Zé Salvador, que é gonçalense, né? Na verdade, eu acho que ele é lá do Nordeste, veio parar em São Gonçalo, mas virou gonçalense raiz e tem os cordéis maravilhosos, trabalhando a temática da cidade. Então, eu nunca li um cordel ao vivo, vou ler hoje para vocês, mas sou apaixonada. O nome desse livro aqui se chama Heroínas Negras Brasileiras em 15 Cordéis, da Jarride Arreias. Né? A Jarride Arreias é lá nascida no Juazeiro, no Norte, na região do Ceará, lá na região da nossa professora Flávia Alves, né? De quem eu gosto muito. E sabe qual heroína negra que eu escolhi para compartilhar com vocês? E vamos ver, né, como é que eu consigo ler cordel. Eu acho que ele tem um ritmo tão maravilhoso quando bem lido que não sei se vou dar conta.
Principalmente quando ele está no corpo, né? O Zé Salvador, eu tenho escutado muito algumas lives dele lá com o Renato, com o Literatura Web, é um canal que eu aconselho vocês a acompanharem, e ele diz que nem tudo que dizem que é cordel, porque cordel é oração. Então, mas essa daqui é uma cordelista consagrada. E eu escolhi o cordel que ela escreveu sobre Carolina Maria de Jesus. Eu vou ficar um pouco mais presa ao livro para tentar trazer o ritmo que o texto pede. Então, Jarride Arreias, Carolina Maria de Jesus. Essa é a escritora que já foi ignorada e durante sua vida foi também muito explorada, mas por muitos hoje em dia é com honras adorada. Sua história verdadeira começou em Sacramento, na rural comunidade. Foi de Minas um rebento. Era ano 14, ainda 1900. Pouco tempo se passava desde a escravidão e, portanto, o que existia era dor e servidão. O racismo dominava, espalhando humilhação. Sua mãe era solteira, pela igreja excomungada, pois o homem era casado e findou abandonada. Com a filha para criar, foi por muitos execrada. No ano de 37, Carolina então mudou-se para a capital, São Paulo, onde batalhou e construiu seu barraco e ali se instalou. Na favela do Canindé, sua vida foi sofrida, a maior luta diária em busca por comida. Uma vida esfomeada, sempre muito deprimida. Carolina ainda tinha três filhos para criar, todos pais diferentes, pois jamais quis se casar. Só pensava em liberdade para fazer seu desejar. O que mais ela gostava era ler e escrever, sendo o maior passatempo o registro do que viver. Nas palavras mergulhava para assim sobreviver. Como era catadora, pelos lixos encontrava o papel e o caderno que por fim utilizava como famoso diário onde tudo registrada. Tudo que se sucedia na favela onde vivia, Carolina prontamente em relatos escrevia. Irritava os vizinhos e causava agonia. Nem por isso ela parava, precisava escrever e sonhava com sucesso, com dinheiro para comer, pois a vida na favela ela não queria ter. Num tal dia, por acaso, um jornalista apareceu na favela onde morava Carolina e os filhos seus. Ele ouviu a confusão e a escritora conheceu. No momento, Carolina, com a escrita, ameaçava: "Vou botar no meu diário!" Carolina assim gritava. O jornalista interessado foi saber o que se passava. Então soube dos cadernos que Carolina escrevia. Ficou muito impressionado com o valor que ali continha. E depois de muito esperar, o seu livro aparecia. Foi o quarto de despejo, o primeiro publicado. Um sucesso monstruoso, tão vendido e aclamado. Carolina fez dinheiro com um livro elogiado. Sua obra é importante pela vil realidade que ali estava exposta, tal ferida da cidade, a favela, a pobreza, de Carolina verdade. Por causa do sucesso, do dinheiro que ganhou, Carolina finalmente da favela se mudou. Numa casa de tijolos, com seu filho habitou. O problema, no entanto, era grande exploração. Carolina se sentia como se tivesse numa prisão, pois bem assim ela queria enfrentar toda impedição. Desejava até cantar, mas um livro escreveu: Casa de Alvenaria, cheias de relatos seus sobre a vida que mudava e o que ali mais lhe aconteceu. Mas aí, já não gostaram, por imensa hipocrisia,
pois Carolina contava os males da burguesia e o amargo esquecimento logo lhe chegaria. Carolina até tentou, publicou material no ano de 73, mais dois livros afinal, mas estava ignorada, novamente marginal. E de novo, catadora, acabou no sofrimento. Só depois de sua morte teve reconhecimento com o Diário de Bitita, grandioso documento. Recomendo que pesquise muito mais dessa escritora, que era mãe, era poeta, era forte inspiradora e era ainda artista, com talento de cantora. Por racismo e elitismo, pouco dela hoje se fala. Mas tamanho preconceito, seu legado jamais cala. É por isso que eu lembro. E meu grito não entala. Carolina é um tesouro para o povo brasileiro. É orgulho para as mulheres, para o povo negro inteiro. Referência, por exemplo, da valor testamenteiro. Mas muito mais há publicado sobre a vida da escritora e seus livros de poemas, de provérbios pensadora. Abra seu conhecimento que ela é merecedora. E por fim, com muito orgulho, o cordel já vou fechando. Com sinceridade espero que termine interessado se você não conhecia o que estive aqui contando. Carolina, eternamente, uma imensa inspiração, uma força grandiosa e também validação. A mulher negra escritora que despeja o coração. Espero que vocês tenham gostado. Eu sei que eu dei uma entalada, mas cordel é tão gostoso. E eu escolhi esses livros porque esse livro em especial, porque eu gosto de cordel. Depois, porque eu nunca tinha lido um cordel em público, nunca tinha tido essa coragem. E depois porque essa é uma obra maravilhosa que vale a pena conhecer, né? E vale a pena conhecer a nossa literatura, né? O gênero literário do cordel, né? Na FFP nós temos um espaço dentro da nossa biblioteca que é só cordel, que é uma pesquisa do pessoal de letras. Então, quem nunca conheceu esse espaço da biblioteca precisa ir lá conhecer. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouco da história de Carolina Maria de Jesus através desse cordel. Gente, vamos por aqui ficando, agradecendo todas as presenças, agradecendo os elogios, Maria Luísa elogiada como maravilhosa professora. Isaac, se você quiser aparecer aí do lado da sua mãe, pode aparecer, pode dar um oi, tchau. Um dia a gente vai te convidar para fazer um Colecionando História com a gente. Muito obrigada, gente. Até sempre e até breve. Obrigada também, muito honrada de participar desse Colei, que promove troca, comunicação, cultura, diferentes com hoje, né, aposentado. Deu muito bem, eu sou muito grata na FFP, quando eu cheguei, e antes de chegar até no coletivo que teve de vozes, expresso a minha gratidão aqui, pelo convite, por compartilhar com você nessas janelinhas algumas histórias, né? Espero que a gente se encontre novamente com os nossos livros, possa contar histórias dos livros ou as do silêncio, como o Benjamin ensina, né, das nossas memórias de aí também, que eu vi. Obrigada, Elô. Muito agradecida por estar aqui conosco também, dando todo o apoio. Boa tarde, pessoal. Obrigada pela presença de todos e até a próxima.